Olá, meu povo lindo do canal Céu de Libra, eu sou Martina Grushakov e estou aqui para fazer essa leitura para você que tem Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter, o signo de Libra. Sejam todos bem-vindos, se inscrevam no canal. Gratidão a todos pelo like. Você que está lidando com algum libriano, libriana, também seja muito bem-vindo, bem-vinda. Eu quero lembrar aqui que essa leitura pode não fazer sentido para você agora, mas. Como evidência, minha gente, próximos 3 dias aí, o tempo está aberto, né? O nosso tempo aqui na terceira dimensão não é igual ao tempo nas outras dimensões. Então, pode ser que alguma coisa venha, a suceder aí, tá? Mas também pode ser que não ocorra absolutamente nada. Para consultas particulares, aí no site tarotexpress.com.br. Tá? Que tá aí na tela, ou aí na descrição do vídeo. Mas nunca tente encaixar na sua vida o que não tem a ver com você. Libra, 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 Libra. Nos próximos dias eu vejo aqui que você vai querer mais certeza, mais segurança na sua área afetiva, na sua área, vamos dizer assim, emocional, tá? Principalmente amorosa. Parece que. Vamos dizer assim, alguém aí, você vai precisar de uma resposta de alguém, sabe? De uma decisão de alguém ou de um posicionamento de alguém para você tomar uma decisão, mudar alguma aí de sua vida, em relação à sua vida amorosa. Mesmo que você não tenha nenhum tipo de relacionamento firme com esta pessoa, mas. Você vai querer agora algo concreto, uma resposta concreta ou um posicionamento concreto desta pessoa, né? Porque parece que essa pessoa pode estar brincando com seus sentimentos e você precisa tomar uma decisão, vai precisar tomar uma decisão muito séria e essa decisão pode ter a ver com trabalho, tá? Muito séria, é algo muito sério que está em jogo e você não pode mais brincar aqui. Então, saiba que nos próximos dias tem essa energia aí. Deixa eu ver aqui o fundo do deck, como é que teve. Bom, essa pessoa aqui, ela gosta de você. Ela gosta, mas ela vive um impasse. Ela vive um impasse aqui. Ela realmente gosta de você, viu? Viu, Libra? Essa pessoa realmente gosta de você. Mas ela vive o impasse, ela tem dúvidas, porque ela olha para trás. Teve alguma coisa no passado que faz essa pessoa titubear, tá? Então, se essa pessoa não está vivendo 100% com você, se ela não está se dedicando 100% a você, não está dando a mão a você, é porque ela está, vamos dizer assim, muito receio do que já aconteceu no passado, que possa vir a acontecer de novo, mas que aqui, ó, tem o anjo do amor e tem essa pessoa carregando o coração na mão. Eu lhe digo que essa pessoa gosta realmente de você, mas você vai ter que tomar uma decisão muito importante nos próximos dias. Tá bom, Libra? Vamos ver mais aqui o que a espiritualidade quer entregar aqui. Vamos ver aqui. Libra, Libra, Libra. Deixa seu joinha, seu like. Querendo fazer o curso do Baralho Cigano? Eu te dou de bônus o curso do Baralho da Vovó Cigana, tá? Olha aqui. A carta da morte com a carta do rei de espadas. Você vai tomar uma decisão fatídica aqui, uma decisão de sim ou não, sine qua non aqui, tá, Libra? É bem racional, é como se você tivesse afastando todas as emoções aí para tomar essa decisão aqui. Você vai começar uma jornada nova aqui na sua vida, tá?
Uma jornada nova que Libra começa. E essa jornada nova vai levar para vitórias. Olha o carro aqui, vai levar para caminhos vitoriosos. Mas você não vai considerar sentimentos. Você vai agora ser bastante racional. Porque você está visando o futuro, algo lá na frente. Você não vai poder mais olhar para trás. Aqui, ó. Seis de Copas. Vai romper com o passado. Você não vai poder mais olhar para trás. Você vai romper com as suas emoções. Tô vendo aqui, viu, Libra? Tem uma grande decisão aqui. Aqui eu tenho cinco de espadas. É uma sensação assim de que eu vou porque eu tenho que ir, sabe? Eu vou atrás de uma vitória, de um sucesso, porque eu tenho que ir. Porque se eu fosse agir com o coração, eu não iria. Sabe quando você tem um dever de ir, dever de ganhar, dever de. Um dever moral, de. Sabe? Alguma coisa assim. Mas se fosse para agir com o coração, você não iria. Mas vai dar muito certo para você. Aqui eu vejo vitórias, tá? Aqui é o julgamento. É algo assim que você vai deixar para trás assim. Não quero mais que volte. Não quero mais que renasça. Eu não quero mais que reviva. Então, é algo que você estava acreditando que iria reviver, sabe? Mas você vai deixar isso no passado. Você vai falar assim, não quero mais. Vou deixar onde está. Porque eu preciso avançar no meu futuro, eu preciso ter vitórias. Tô vendo você bastante racional aqui. E aqui. Aqui é cinco de paus, na verdade. Mas cabe a minha interpretação. Aqui é cinco de espadas. O cinco de espadas aqui mostrando que você. É como se fosse uma decisão que você vai tomar. Que contraria suas vontades verdadeiras, né? Mas que você vai ser obrigado por você próprio a tomar. Sabe? Você vai estar se obrigando a fazer isso, tá? É como se você estivesse entre a cruz e a espada e você tivesse que tomar uma decisão importante. E essa decisão aqui vai ser de ir à luta aqui, né? De lutar pelo que você quer. E aqui eu vejo vitória, sim. Realmente. São cinco, cinco, são três cinco, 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 cinco. Vejo o arcanjo cinco, cinco, cinco. Por quê? Para muitos aqui tem uma escassez. Vocês estão indo buscar, vamos dizer assim, acabar com essa escassez, que pode ser financeira para muitos. Essa escassez, sabe? Propósito de vida. Alguma coisa que está faltando para você e que você considera como muito importante hoje, você vai à luta e você vai deixar para trás algo que vai ser um sacrifício para você. Não disse que é entre a cruz e a espada, mas você vai deixar para trás. Porque você vai ter outra prioridade, tá? Realmente vai ter outra prioridade aqui. E aqui você volta a ser um imperador ou imperatriz. Aqui é a carta do imperador. Com essa atitude, talvez seja a atitude mais acertada que você deveria ter já há algum tempo, mas você ficou aí enrolando, ficou com muitas dúvidas. Aqui vai te levar um topo de novo, vai te levar a melhoria financeira, a encontrar seu propósito de vida aqui também, tá? E aqui eu vejo que também a sua família vai ficar feliz. Com isso. Eu não sei onde cabe sua família aqui, mas no frigir dos ovos, com essa sua atitude, há uma felicidade familiar, tá? De alguma forma, todos ficarão bem. É como se a espiritualidade dissesse aqui, Libra, todos ficarão bem. Ok? Então, gratidão a todos vocês. Deixe seu joinha aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.